Por que que todo mundo que vem fazer compras no Paraguai não consegue não vir nessa loja? Porque sim, ela é imensa e porque sim, tem muita coisa. Toda vez que eu volto lá, tem tanta coisa pra mostrar pra vocês, por isso que eu tô sempre voltando, sempre voltando, sempre voltando. E um mundo de coisas pra mostrar. Então vamos de novo. Oi, coitizada, tudo bom com vocês? Aqui é a Paty para mais um vídeo incrível na nossa fronteira Foz do Iguaçu, Paraguai e Argentina. Aqui vocês ficam sabendo de tudo sobre o Paraguai, sobre Cidade del Este, para afinar as suas compras, assim ó, deixar assim ó, tudo maravilhoso na sua lista, no seu roteiro. Então, se você não tá inscrito, se inscreve e se torna assim um coati raiz, praticamente um nativo, você vai saber tudo de Paraguai. Então vamos lá, e hoje é dia de visitar essa loja que vocês amam, todo mundo ama. Quem visita Paraguai é difícil não ir nessa loja, né? Estamos falando do Shopping Paris, que tem muitas lojas, mas tem gente que resume o Shopping Paris ao Shopping China. Um shopping dentro do shopping é isso, é uma loja, mas tem nome do shopping. O Shopping China é imenso e é essa loja que nós vamos visitar hoje. É multidepartamental, tem muitas coisas, muitas marcas, e toda vez que eu volto lá, tem tanta coisa pra mostrar que nunca acaba, né? Nunca acaba o assunto. Então, sem mais delongas, vamos lá pra nossa visita. Alguém andou me pedindo pra eu mostrar um pouco mais da Tommy, atualizar as bolsas da Tommy. Antes de mostrar, eu vou mostrar essas da Felipe Klein que tem aqui, que não sei se eles vão parar de vender, o que que é, mas são as últimas peças que tem, e aí estão na promoção, não tem muita coisa, mas tem uns precinhos bons, tipo essa aqui que tá por 40 dólares, eu gostei, ó. Ela era 52 e tá por 40 dólares, eu gosto desses modelinhos assim, essa aqui tá 52, ó, tamanho gostoso. Tem mochilinha lá por 70, ó. Não vai dar pra ver muito bem, né? Tem por 35. Tem essas bem espaçosas, ó, por 45. Eu sei que dali, olhando lá de cima, né? Ó. Apontando pra cima não dá pra ver bem, mas aquela ali tá 45. Ó, aquela que eu mostrei naquele modelo ali, ó, por 40, ó. Tem verdinha também. 55, ó. Tem verdinha naquela ali também. Essa aqui de cobra, ó, 60 dólares, grandinha, com o pigentinho da Felipe Klein. É um lagartinho, né? Pra quem não sabe. Então tem alguns modelos aqui, ó. Mochilinha. Essa aqui tá 70, ó. E tem algumas. Aqui também tem algumas, ó. Últimas peças. Não sei se é essas que são as últimas peças, né? Mas eu acho que são. Isso aqui tá 40, ó. E aqui daí já é Tommy. Nosso paredão da Tommy. 75 dólares. Ó, mochilinha. 110 dólares. Ai, aquela bem tradicional, ó. 90 dólares. Ai, bem grande, né? Essa aqui é uma carteira. Quando vocês leem assim, carteira, carteira no espanhol é bolsa, tá? Isso aqui não é carteira, é bolsa. É, carteira para eles é bilheteira, né? O que a gente chama de carteira para eles é bilheteira. E carteira é o que a gente chama de bolsa, né? 38 dólares essa carteira aqui, ó. 65 essa aqui, ó. Um cor mais simples. 50 essa aqui, ó. Bilheteira, é uma carteira. Olha essa carteirinha aqui, 47 dólares, bem pequenininha, gostei. Essa aqui é tipo uma, sabe, material como se fosse um nylon assim, gostei, bem prática, 75. Tem umas vermelhas aqui, ó. Olha que vermelho elegante, é uma carteira. 75. Não, desculpa, 50. 75 não, 50 dólares. Tem bastante espaço para cartão. Ó, tem um zíper atrás. 70 dólares é a bolsa. Essa aqui também é um couro bem simples. Eu acho que essas bolsas ali, elas não têm uma durabilidade muito boa, tá, gente? Vou ser bem sincera com vocês. Ela tem um preço baixo, mas a durabilidade daquele couro não é muito grande, tá? Ó, 80 dólares essa aqui. Olha que verde lindo, gente. Olha que lindo. Maravilhoso. Essa aqui eu já gostei. 80 dólares. Tem assim. Essa aqui é uma necessaire, tá? 40 dólares. 85, assim, ó. Carteirinho, ó, 65.
A bolsa aqui veio rústica, ó. Tá vendo que é um material rústico? É 81. Tem outras nesse verde maravilhoso, ó. Ó, eu prefiro uma bolsa nessa espécie de nylon, assim, porque a Tommy tem muito disso, né, de usar esse material. Eu acho que combina muito com a Tommy. Eu prefiro esse material que tem uma durabilidade maior que aquele couro simples da Tommy, sabe? Você acaba pagando um valor parecido, né, praticamente o mesmo valor. Eu acho que fica bonito. E ou então esse couro aqui, ó. Esse couro, né? Que eu não sei se aqui vocês não vão conseguir ver, né? Só que essa aqui é 85, é um pouco mais, né? Esse couro aqui, vocês veem, esse couro aqui tem uns que tem um couro com maior durabilidade, mas tem uns couros que vocês veem que a durabilidade dele não vai ser tão grande, ó. Essa aqui já tem um couro de maior durabilidade, e ó, esse aqui tá 55. Vocês cuidem bastante, uns que tem um, você vê que é um couro que ele parece um couro muito sintético, tá? E o valor, às vezes, nem vai ser tanta diferença. Esse aqui tá um valor bom, ó. E você já sente uma melhor qualidade do couro, assim. Gente, eu adorei essa bolsinha aqui. Adorei. Olha essa daqui. Gente, o material parece uma camurcinha, isso aqui. E é uma bolsinha isso aqui, ó. Com a alcinha nas cores da Tommy. 80 dólares essa aqui. Não vou conseguir mostrar mais pra trás, nem a parte masculina ali, que tem bastante gente ali. Mas pelo menos dei uma atualizada pra vocês aí, então. Ó, aqui tem umas polos da Tommy também. Essa parte aqui, ó. Essa parte aqui é feminina, ó. 40 dólares, 40, 35, várias cores aqui, ó. Ali em cima, ó, que tem essas daqui, ó. Que vem escrito assim. Essa parte aqui é 50, 45, 40, 35. Só pra vocês terem uma ideia, tá? 35. Aí aqui tem umas camisetinhas, ó. 35. Mas tem muito mais peça aqui, tá? Tem bastante peça. Tudo isso aqui é Tommy, ó. Quê? I love Tommy, ó. Essa aqui é 37, ó. Em várias cores. E esses casacos eu sempre mostro pra vocês. Agora não tá frio, eu não vou mostrar ainda. Ó, esse é 130, mas é muito quente, é muito grosso. Mas eu volto e meia mostro pra vocês. Esse é mais levinho, porque eu acho que isso daqui é uma coisa que vale muito a pena. Deixa eu ver se eu acho o valor aqui. Não vou achar o valor aqui, mas quando chegar mais pro frio, assim, agora ainda meio cedo, eu vou mostrar alguma coisa pra vocês. Eu já contei pra vocês que aqui tem bolsa chanson também, né? São bem selecionados os modelos, diferenciados, né? Você vê que são coisas, assim, bem, bem, bem selecionadas. Olha só isso aqui, linda. Amei. E 26 dólares. Tem assim também, ó. 30 dólares, ó. Tem assim, 30 dólares, 35, ó. Olha que lindinha, tem duas cores. Achei bem lindinha. 36 essa aqui. Ó, tem essa aqui, ó. Tem umas... Ai, olha essa aqui, 20 dólares. Às vezes você vai encontrar lá na loja da Chanson, né? Às vezes não. Ó, essa aqui, 29 dólares. Às vezes eu não vejo lá, às vezes eu vou e não vejo, 35. Geralmente essas daqui vocês não, você vai encontrar só lá na Chanson mesmo, não na Chanson Outlet, né, gente? Só na Chanson, 11 dólares, ó. Gorete, gente, Gorete é da Chanson também, tá? Quando vocês veem assim, Gorete é da Chanson. Essa daí tá 36 dólares, ó. Tem mochilinha também, ó, 55. Olha que coisa mais linda, o moletom felpudinho da Tommy com lantejola. É tipo uma lantejolinha, né? 45 dólares. Ai, essa criança que não tem que pensar em boletos, né? Esse aqui é 75. Olha só. Uma criança que não tem boletos pra pensar na vida no futuro. Nem agora, nem no futuro. Vamos ver se vocês conseguem ter noção, ó. Esse é o tamanho de um carro normal, ó. Dos carros elétricos, tá? Vocês conseguem ter noção? Ó, esse é o tamanho normal, tá? Esses um pouco maiores. Olha isso aqui. Dá pra vocês terem noção do tamanho disso aqui? Gente! É imenso.
Dá pra vocês terem noção do que é o tamanho disso aqui. Meu Deus do céu. Não sei se vocês conseguem ter noção a diferença de tamanho. Assim. Ah, isso aqui ele vai sentado ali, ó. E ele ainda vai levando outra cria atrás ali, ó. Ou o pato, o marreco, que nem aquela criança que carrega os bichinhos, sabe? Olha os controles aqui, ó. Não sei onde estão os preços disso, gente. Eu tô fugindo daqui. Tô fugindo daquela, tava fugindo daquela música que ia dar direitos autorais lá. Ó, o Porta, tá 2,10. Já falei pra vocês que eu adoro o Porta, que é um chocolate recheado. Esse aqui eu já falei pra vocês, que já foi super recomendado já por seguidor, né? Que é um chocolate de alta qualidade, 1895. Esses daqui são alcoólicos, né? Tá 2 dólares. Esse Coconut Room. Esse aqui tá... Nossa, é 16 por 8,75. Ó. Ai, esses que vêm bolinha com amendoinzinho dentro, será? Eu acho, né? Tem outros aqui, ó, em promoção. Que é esses daqui, que é um monte de bombom. Nossa, olha o alfajor da Milka, tá R$4,55, gente, ó. Esse aqui, de doce de leite. R$6,50 por R$4,55. O branco, acho que tá o mesmo, o valor original, tá R$6,50. Hershey's, gente, eu amo chocolate da Hershey's. Esse aqui são vários mini chocolatinhos da Hershey. No total vem 893 gramas, ó. Vários mini chocolatinhos. E ele está por 15 dólares, ó. Seria 29,50. Tá bom esse aqui. Esse aqui tá 4,60, ó. Que é um... Esse tá quebrado. Acho que todos eles estão quebrados, ó. Ele era 7, tá 4,60. Vem 25 pedacinhos desse. Gente, chocolate da Hershey's é muito bom. Eu amo. Gente, esse aqui eu gostei. Ai, o que que estamos... Temos um macarrãozinho ali, ó. Vamos ver o que que é, ó. Ó, macarrãozinho pra provarem com um molinho, ó. Muito obrigada, viu? Macarrãozinho, capaz que eu não ia pegar macarrão. Opa, e depois ainda tem um vinho lá, ó. Pá, macarrão com vinho. Ah, agora fechou. Na parte aqui das geleias, pra quem gosta, né, de explorar as coisas importadas aí pra comilança, né, guloseimas, eu adoro, né. Tem essa marca Kruger aqui, ó. É uma marca alemã, pelo que eu vi aqui. E eu gostei aqui dessa parte dos chás aqui, ó. Que tem esse chai latte aqui, ó. Fresh, indiano. Esse aqui também é um indiano, ó. Extra cremoso, pelo que fala aqui. Esse é com mel. E esse aqui é com outras coisas aqui, ó. Especiarias. Tem esse matcha latte também aqui, ó. Que é mais refrescante, pelo jeito, né? Tem esse aqui que é com coco, ó. Esse aqui é 4,50, ó. Esses daqui também são 4,50. E também dessa Kruger tem várias outras coisas aqui, ó. Tem esses daqui que são de chocolate, ó. Tem de chocolate branco. É tudo aí dessa... Tudo europeu aí, né? Eu falei germânico, né? Germânico não, alemão, né? A germânica, ótimo. 7 dólares essas latinhas aqui, ó. Esses também são da Kruger, ó. Esses são cappuccinos. Esse daqui é cappuccino sabor baunilha. E tem mais, gente. Tem, ó, macchiato, tem caramelo. Tem esse aqui que eu não consegui definir o que que é. Choco Goldnuss. O que que vocês acham? Parece uma coisa de avelã, né? Esse aqui é creme, o waffle, não sei o que. Ah, enfim, tem muitos sabores, gente, ó. Esse aqui é double chocolate. Esses daqui são mais, né? 11 dólares, mas você vê que é também mais quantidade, né? Nesse daqui a caixinha já é bem mais... Enfim, menos quantidade, né? Você vê que esse daqui vem mais quantidade. Esse aqui, stracciatella. O que que vocês acham que é stracciatella? Cocos mandel. É coco e amêndoa, ó. É pelos desenhos, pelo menos ajuda a gente um pouquinho, né? Tem mais aqui, ó. Mais produtos. Enfim, eu gostei muito dessa marca aqui. Pra tentar... Ai, olha, Choco Quick. É Choco Quick mesmo, gente. Choco Quick. Ai, esse é bem pesado. Ó, é 7 dólares, mas é bem pesado esse daqui. Gostei muito dessa... Kruger aqui. Ai, nem tomei, gostei. Ai, ai, mas enfim, gostei do que, da proposta, né? Não sei o que, como é que é, mas gostei da proposta. E tem outras coisas também, né? Mas hoje é o que eu vou apresentar pra vocês
de possibilidades. Sempre tem muita coisa aqui pra gente tentar ver, experimentar, né? Lembra que eu mostrei pra vocês os capacetes da outra vez? Eu perguntei se vocês queriam ver. Não vou mostrar de novo, porque... Ai, não vou mostrar, tô mostrando. Mas vocês disseram... Ninguém falou que queria ver mais dos capacetes. Então tá. Então vocês não são motoqueiros. Ó, isso aqui, ó, pros motoqueiros. Não querem ver. É que vocês acharam caro, né? Porque isso aqui é linha chique, gente. Não vou mostrar, não vou mostrar. Diz ela que não vai, né? Mas ela não se aguenta. Ela... Olha aqui, ó. Da purpurinada. Eu não me aguento, não me aguento. Ai, olha o Carmen da Frida Kahlo. Vocês lembram que eu já mostrei isso aqui? Eu acho que eu já mostrei. Reserva Carmen de Sauvignon. Ó, tem rosé. É chileno isso. É chileno, né? É. Blank, ó. Tá R$5,25. Eu acho que eu já mostrei isso daqui pra vocês. Tenho quase certeza. Ai, tá coisa mais linda, enfeitadinho aqui. E ainda na promo, né? Jack Daniels deu 1 litro R$17,90. Ó. Tennessee. Ai, já cansei de mostrar isso aqui pra vocês. Eu amo essa bebida. Tomem bem gelada. Levem, por favor. Além dela ser linda, bem purpurinada, ela é uma delícia. Ela é tipo um caramelado. Ela é uma delícia. Eu amo. Mas tem que tomar bem gelada. R$15,90. Muito gostosa. GoPro 12 Black. Eu mostrei da outra vez. Ah, isso aqui vem na caixinha. Porque vem várias coisinhas. É o Special Bundle acessórios incluídos. O coisinha pra pôr na cabeça ali. Head strap, o case pra câmera. Uma bateria extra ali. E o coisinha de mão pra segurar. $400. $399. Era 420. E o Creator Edition tá 520. Era 560. Era o Black 11. Esse é o 12, né? É o 12. GoPro 12. E a Era o Black 11. Creator Edition 11 tá 520. Tem mais umas aqui, ó. A 10 tá 250, ó. Ó, o teclado Coke periférico Delta mecânico, $8. Eu preciso de um teclado, $17, esse, olha que bonito, ai que lindo, é esse aqui, ó, Chrono Auricular Gaming, KGA 481, Coke Latam, Wi-Fi de alta fidelidade, conexão auxiliar, microfone incorporado, cabo de 2.1, esse aqui, ó, é $45, ele era $68, ó. Eu achei bem pesado ele, sabe? Bem pesado. Ele fica colorido. Vou mostrar a caixa pra vocês. Vê se vocês conseguem ver ali, ó. RGB Game and Grade Performance. Dynamic RGB. Ele é com fio, né? $45. Esse daqui também, ó. SteelSeries Apex 3 Gaming Keyboard. Xbox One, PS4, Mac, PC... $48. Eu gosto desses pequenininhos, $200. Esse é o Wireless Pro Mini Wireless. Por isso que ele é $200 também, né? Tem um 155 aqui, ó. Wireless 8K, Real 8K. Ó, vou aproveitar e mostrar pelo menos um computador aqui pra vocês, ó. Esse Asus aqui, ó. Intel Core i9. Aí vocês podem ver aqui, 13.900. 260 HG, 16 GB de RAM, 512 GB, tela 15, grande, né? Windows 11, Wi-Fi, Bluetooth, teclado retroiluminado, não aparece aqui. 1185, tá? Ó, aqui um Acer, ó, um já com Core i7, né? Já uma capacidade já menor de processador daí, né? Acer 512 GB, por isso que o valor é 679, né? 16 GB de RAM, Wi-Fi, Bluetooth, Windows 11 também. Daí vai para 679. I7, i7, i5. Não tem nenhum i10 aqui, Hyundai. Nossa! Aqui é 4 GB de RAM, 64 GB, meu Deus! 215, ó. Bem simplesinho, ó. Ó, aqui pra quem tá podendo muito, 4 GB de RAM, 64 GB. Aqui também, ó, um Acer i5 aqui, tá? Aqui vocês veem as... Deixa eu colocar ele grande aqui. Aqui vocês podem ver os
as especificações, né? Tal. 8 GB de memória, 512 GB, tela 14, um pouquinho menor a tela, o Wi-Fi, Windows 11. Ah, eu sempre usei tela 15, gente, hoje eu não quero mais tela 15, não. Eu quero cebolinha, eu quero tela menor. $69, ó, da SAT. Speaker System, ó, vem a caixinha da SAT. E essa barra aqui, que eu não sei pra que serve essa barra aqui. Vai espalhar o som pela casa, né? Ó, ela vem assim, ó. Não vou apertar aqui, que vai que apaga todas as luzes do shopping, né? Ah, mostrei no último vídeo pra vocês isso aqui, né? Ah, isso aqui não tinha no último vídeo, ó. Pena que eu não gosto desses que é assim, mas olha que legal. Bem grande o articulado dele, ó. Articula aqui, vai bem alto. Ai, pena que ele é desses. Eu não gosto desses que é assim. Ó, aqui com um ventiladorzinho, esse daqui. Eu mostrei uns desses daqui, não vou mostrar de novo. Esses pastinhos pra notebook eu mostrei em outro vídeo. Essa parte aqui eu mostrei bastante coisa em outro vídeo, mas tem produtos novos aqui, ó, também, ó. 49, 52, ó, tem $39, esses articuladinhos, ó. Tem coisas novas aqui, tá? Ó, esse suporte aqui vem com os entradinhas, ó. E tem bastante coisa nova aqui que eu não tinha quando eu tive aqui, hein? Olha que legal essas cases pra iPad. 16,50, depende da case. Olha só que bonita. Olha só. Tem toda preta também, né? E aí ela gira, você pode girar pra horizontal, né? Olha só. 360 rotating. Tem outros teclados, capa de teclado aqui, $28. Tem outras capinhas aqui também, ó. $25, ó. Bluetooth keyboard para Windows, Android, ó. Tem vários, ó, para iPad Air 4, 9.7, para vários tipos aqui, ó. Tem capa para de tudo aqui. Para Xiaomi. Essa aqui é o para você fazer é tipo o teclado, né? É o teclado pro tablet, né? Ó, Magnetic Keyboard Case. Olha que legal. Que legal. $90, $65. Depende pra que é, ó. iPad 5, Mac Touch Tablet 12, iPad Pro 12. Aí cada um é um tipo de valor, ó. Nossa, e ele é bem articulado. Muito legal, gente. Tem vários tipos aqui, ó. Eu talvez esteja falando algumas bobagens no meio, que eu não entendo muito dessas coisas, né? Olha uma TV torta, olha aqui. Sabiam que tem instrumentos musicais aqui também? Tem várias coisas, ó. Desde um... que é isso? É um cavaquinho? Umas guitarras, umas coisinhas. Tem muita coisa aqui. Ó. Essas coisas, assim, pra quem mexe com... sei lá, pistola de LED. Olha, uma pistola de LED. Que legal. Wireless Combo System Legendary Performance. Acho que isso aqui é... ai, não, é os microfones. Ai, sei lá, pra você virar... ai, sucesso pra você, sei lá. Aqui tem umas câmeras também, ó. Pra você que precisa ir pra sua segurança, ó. Bullet câmera. Alta definição, a prova d'água. On-screen display, não sei o que isso quer dizer. Longa distância, infravermelho, blá, blá, sei lá mais o que. $18, tem assim, ó. $18. Essas que ficam assim. Eyeball. Faça a sua vida mais segura. Cada uma é de um tipo, daí eu não sei, daí, claro. Eu não entendo dessas coisas de câmera, né? O que mais você precisa além delas? Sei lá, tem que ligar em algum lugar. Tem de 29, 35. Essa daqui é $69. Por que essa é $69? Ela deve ter uma coisa especial que faz ela ser $69, né? iFish câmera. Longa distância. Eu acho que daí é a distância, né? Capa, sei lá. $42. 45.
720p, eu acho que é a definição, né? Ó, tem de, 1080p, ó, a definição, ó. $35. Tem a 5 megapixels, $29. 3K. Ai, 3K, sei lá, 2 megapixels, muito ruim, daí $18. Não, sei lá, eu não sei, não entendo nada. Ai, não entendo nada, vocês como dizer. Ai, mas dá pra ter uma ideia, tem 36,62. Aí tem da SAT, ó, $30. Mas não dá pra saber, assim, eu não tô mostrando, não falo nada, não sei nada, né? Next, Full Motion. Ai, acho que é aquelas que segue a gente, né? Indoor, não é aquelas que segue a gente? É, essa aqui é aquela que a gente quer se filmar, sabe? Eu acho, nem sabe. Nem sabe o que tá mostrando. Ai, você sabe. Olha esse Papai Noel. Vocês estão vendo ele? Gente, ele não tem. Ele não tem falhas aí. Vocês estão vendo esse pretinho? Não aparece as falhas, a imagem é perfeita. Só que eu não sei por que no vídeo acontece isso. A imagem é maravilhosa. Só que aí aparece com falhas. Tipo, é uma cidade perfeita, ó. E no celular aparece com falhas. Tem várias imagens aparecendo. $100, que legal isso, gente. Só que a imagem é perfeita, gente, ao vivo, no olho, nu. Pena que ali não aparece. Ai, fechadura elétrica, ó. $85, sensor biométrico, leitor de cartão, painel numérico, touchscreen, até 300 usuários e 9 administradores. Abertura por assistência de voz ou smartphone. Tem outro aqui por $85, ó. Adoro. Ai, o coisinho ali, ó. Esse tá $155, Fred Mercury. Ó, daí teclado simples assim, ó. Tipo SAT, gente. Com fio assim, ó. Gente, tem de $8, tem de $7. Argon, $16. Esse vem com mouse. Esse SAT eu não sei, esse é o wireless, ó. Com mouse. Olha essa rosinha, $35. Olha só que coisinha mais linda. Ele vem com mouse. Acho que eu vou levar um desses. $35. Eu preciso levar um. Acho que eu vou levar um baratinho mesmo, né? Olha isso aqui, $16. Olha que lindo. Também é com mouse. $16. Tem assim, ó. Altec Wireless Combo também, ó. Com mouse. Acho que eu vou levar um com mouse já. Esse é o Microsoft, é $45. Wireless. Dá R$200. E é com mouse. Microsoft também. Esse é só o teclado, ó. Bluetooth, 38. Olha esse branquinho, pequenininho, compacto. Microsoft, $60. E olha esse aqui. Só que é $78, gente. Olha só. Pesado pra caramba, gente. Muito pesado. Que diferente ele, ó. Aí não ia saber, porque é tudo lugar errado. É que fala teclado espanhol. Acho que é diferente, né? Gente, tem até emoji. Tem emoji. Ai, eu gostei que tem emoji. Tem várias outras opções, além dessas que eu mostrei aqui. Tem várias outras. E ainda tem mouses, enfim, várias outras opções. Ai, o mouse do Mickey Mouse, $11. Ó, do Marvel, 10, 12. Desse macaquinho aqui, Paul Frank, é $20. 19, $20. E esse aqui, ó, $23, que mostra todos o dispositivo por dentro, olha só. Legal, né? Você, engenheiro que me segue. Ai, imagina que um engenheiro vai ter paciência de ficar ouvindo eu. Ai, que fofo, ai, que lindo. Duvido. Ai, duvido. Olha só. Quanto que é isso aqui? $4. Ah, isso daqui é também, ó. Isso aqui é pra pôr em tudo, não é? É bem compridão. Ai, olha só, tecnológico. Viu? Se tu, engenheiro, não me segue, não fica sabendo essas coisas. Só os engenheiros que aguentam os... Ai, que lindo, que fofo! Que ficam sabendo.
Eu vou contar uma coisa pra vocês. Aquele dia eu mostrei pra vocês lá, do lado de lado, com os computadores pastas de notebook. Só pra vocês saberem, o dia que vocês vierem, tem uma parte de cá. O dia que vocês procurarem aqui, se vocês procurarem, vocês virem num lugar só, vocês saibam que tem mais um lugar onde tem pasta de notebook. Tem dois lugares. Aqui eu também tenho pasta de notebook. Então, se você estiver procurando especificamente isso, se você olhar só no lugar, procure em mais de um, que tem dois lugares aqui onde tem pastinhas, tá? Aquele dia eu mostrei só num lugar. E tem as mochilas também aqui, ó. Aqui é cheio de mochilas também. Tem de outros tipos também, mas tem mochilas específicas, tipo furto e pra notebook. Não é? Não é isso? Volto lá, sempre tem mais coisa pra mostrar, sempre mais coisa, sempre mais coisa. Gente, a Shopitina é enorme, enorme. Amei fazer essa visita com vocês, espero que vocês tenham curtido muito. Já deu aquela curtida maneiríssima. Ai, é importantíssimo pra mim, hein? Curte, deixa teu comentário, enfim. Aperte muito os botões por aí, que isso me ajuda muito. Você se comunica com o YouTube através desses botõezinhos pra contar pra ele que você está curtindo este canal, que você está gostando desse conteúdo, e assim o YouTube me ajuda a crescer, e você me ajudando a crescer, me ajuda a continuar fazendo este trabalho pra você. Então tá, eu vou esperar você no próximo vídeo. Se você ainda não sabe onde é o Shopping China, gente, eu duvido. Terceiro piso do Shopping Paris, gente, não tem como você não saber. Sempre deixo aí a localização na caixa, no box da descrição, na caixa de descrição, assim como outras informações. Então sempre dá uma olhadinha, tá bom? Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau!